Não foram mais que 8 minutos que pareciam ser intermináveis. As pessoas se protegiam da maneira que podiam, embaixo de guarda-roupas, camas, colchões sobre a cabeça, em peças da casa, aonde havia forro, em que muitas das casas não aguentaram o impacto e vieram abaixo, atingindo e ferindo vários moradores. Não houve tempo de pensar onde se proteger, e sim correr para algum lugar seguro, proteger crianças e idosos. As pessoas que estavam em seus carros buscavam abrigo em postos de combustíveis, garagens, mas a grande maioria não teve sorte. Eram poucos lugares que poderiam servir como abrigo e muitos, ao chegar, encontravam os locais já sem espaço e nada puderam fazer, a não ser ver e sentir de perto a destruição, que naquela noite de 20 de outubro foi total. Não escolhendo classes sociais, ricos ou pobres, todos sentiram a força da natureza. Tão logo o tempo se acalmou, as pessoas saíram de suas casas em estado de choque, querendo saber o que tinha acontecido. Podiam-se ouvir gritos de socorro ao meio de suas residências destruídas e alagadas. Ruas acumuladas de pedras e gelos gigantes, junto a galhos de árvores que com o impacto foram estraçalhadas. Na escuridão da noite, a grande maioria passou aquela noite trágica sem dormir, pois a chuva não deu trégua durante um bom tempo. Ao meio do som de trovões e relâmpagos, choro de dor e desespero, ambulância e corpo de bombeiros, passou-se a noite. Quando o dia chegou, se tornou visível o rastro de destruição encontrado por todos. E aí sim, as pessoas tiveram noção do que lhes tinha acontecido na noite passada. De acordo com dados da Defesa Civil, mais de 90% das residências foram atingidas na região urbana e cerca de 100 residências em comunidades do interior. Lavouras de trigo e milho tiveram suas plantações destruídas, além de animais que foram mortos pelo impacto das pedras. Nas primeiras 72 horas, foram atendidas cerca de 200 pessoas levemente feridas e também 15 em estado grave. Também foi registrado um óbito. Os moradores da cidade ficaram cerca de 3 dias sem energia elétrica e água potável, sendo abastecidos por caminhões-pipas das cidades vizinhas. Escolas estaduais e municipais tiveram suas aulas paralisadas durante vários dias. O comércio em geral, suas portas fechadas, exceto os de materiais de construções e alimentação, que ao meio de destroços e alagamentos tentavam se organizar. A população carente buscava ajuda em órgãos municipais e de defesa civil e rapidamente se formou filas enormes. As cidades vizinhas organizavam campanha de arrecadação de alimentos, roupas, materiais de construção. Também mandavam pessoal e maquinários para ajudar na remoção dos destroços. A imprensa regional dava atenção total ao fato acontecido em Santo Antônio das Missões, rádio, jornais e TV. E logo já se acumulava grandes estoques de alimentos, roupas, colchões para serem distribuídos aos necessitados. Apesar de todo o sofrimento da população, o espírito de solidariedade era visível. As pessoas tentavam se ajudar da maneira que podiam. Trabalhos em suas residências, alimentação, água potável. Uns cuidavam das casas dos outros, temendo saques,
pois muitas residências foram abandonadas. A maioria das casas só foram cobertas após uns 15 dias, pois não havia material, telhas, brasilites no comércio local e nem na região, devido à grande procura. E muitos ficaram à espera de doações. Hoje, mais um ano após a catástrofe, é comum na cidade ver residências abandonadas e descobertas, se terminando no tempo. Muitos foram embora para outras cidades, outros não tiveram condições financeiras para arrumar suas casas. E assim foi como aconteceu uma história triste, de dor, desespero e solidariedade, que a maioria dos moradores